Sandra. Should we move here? Restoring shield. Supply ship in route. A med kit should do the trick. Reaper has been killed. There's a shield here. Level 3. We can go here. E é só botar a cara rajada, matei. Nego 360 per... A new Reaper has arrived. Open fire! Mega kill! Olha lá o arrombado no meio da merda. Ai, pá, vai te lascar, filha da puta. Tu é besta. Foi esse estela da puta que mandaram fazer? Foda! Diga ele que vai se lascar pra casa do caralho. Você viu, você viu? Olha essa desgraça. Aqui, ó, na lente. Um tiro, viado. On my way, using med. Magazine and on my way. Ah, desgraça. Ué, é foda, cara. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Pula num lugar aqui. Você também não tem ninguém, mano? Pera aí, não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Ué.